Homem-Aranha Sem Volta para Casa tá chegando aí em dezembro. Venom foi antecipado pro dia 1º de outubro. Isso significa que o trailer 2 de Spider-Man No Way Home pode estar chegando. Aí com a provável aparição de Andrew Garfield e Tobey Maguire. Mas enquanto isso não acontece, bora aquecer pra esse filme? E falando em Tobey Maguire, eu vou te trazer agora 5 curiosidades sensacionais sobre o primeiro filme do Homem-Aranha que você precisa saber. Tá curioso? Fica aí! Fala pessoal, eu sou o Luciano Teixeira e no dia 3 de maio de 2002 estreou o primeiro filme do Homem-Aranha. Quase 20 anos, hein? Eu fui 9 vezes no cinema ver esse filme e esse filme foi sensacional pra época porque foi realmente o primeiro filme que foi muito baseado nos quadrinhos de uma forma realmente espetacular, não é o espetacular Homem-Aranha, viu? Que também é bom. Mas esse filme marcou uma geração fazendo uma legião de fãs do Homem-Aranha que antes já tinha, mas era o pessoal mais velho. E se não fosse esse filme que abriu absolutamente tudo, tudo que veio depois foi a partir desse filme. Foi sensacional ir no cinema e ver praticamente quadrinhos em movimento. Eu como fã do Homem-Aranha já desde criança, aquilo foi sensacional, tirando a teia orgânica. Mas isso tudo vai acontecer de novo nesse grande crossover que vai ser Homem-Aranha Sem Volta para Casa, que não tem nada confirmado ainda, mas a gente já sabe que vai ter. A gente já sabe que Tobey Maguire vai estar lá, a gente já sabe que Andrew Garfield vai estar lá. É impossível não estar, né? Mas vamos aquecer para esse filme. Vamos relembrar alguns detalhes sobre o filme do Homem-Aranha de 2002. Você sabia que Heath Ledger, aquele que interpretou o Coringa e acabou falecendo, quase foi o Homem-Aranha? E também Leonardo DiCaprio, o do Titanic, mas afundou. Não rolou nenhum dos dois. Sabe por quê? Porque eles simplesmente recusaram o papel. E tinha mais é que recusar mesmo, porque o papel era do Tobey. Esse cara nasceu pra ser o Homem-Aranha, não adianta. E no trailer tem uma cena que era pra ser a cena final do filme, mas ela teve que ser toda remontada. Mas antes de eu falar sobre essa cena, não se esquece de se inscrever no canal, ativar o sininho e deixar aquele like bacana. E eu vou deixar aqui na descrição vários links com ofertas da Amazon sobre quadrinhos do Homem-Aranha se você quer conhecer passo a passo sobre seu herói favorito. Mas a cena deletada do trailer era que seria no final do filme. É aquela cena que ele captura dois bandidos em um helicóptero e prende o helicóptero entre as duas torres gêmeas. Mas devido ao ataque do 11 de setembro, eles resolveram remover a cena e fazer uma cena totalmente nova com o Homem-Aranha parando na bandeira dos Estados Unidos, aquela cena final do filme, clássica. Essa eu duvido que você saiba. Você sabia que quase que o Wolverine teve uma participação nesse filme? Sim, o Wolverine, cara. Hugh Jackman revelou que tentou fazer uma participação no filme e foi liberado pelo diretor Sam Raimi. Mas não rolou porque a produção não encontrou um uniforme pro herói. Um tal de terno, né, que ele iria usar, eles não encontraram. Que coisa estranha, né? Mas isso foi confirmado pelo próprio Hugh Jackman em uma entrevista. Mas como assim não tem uniforme? Manda fazer! 156 takes. Mas o que é isso? Calma, eu vou explicar. Depois que o Peter consegue os poderes, rola aquela cena do refeitório, aquela famosa cena que o Peter segura a Mary Jane que ia escorregar e ia cair de costas no chão. E pra impressionar a pessoa, ele vai lá e usa os reflexos pra segurar ela e segurar a bandeja na outra mão. E cai tudo exatamente assim dentro da bandeja, né? Vocês se lembram disso com certeza. Mas o diretor Sam Raimi revelou que não usou nenhum efeito especial pra essa cena. Então ele gravou 156 vezes a cena com Tobey segurando a bandeja na mão. 156 vezes! Que coisa bem tensa, né? E outra, o uniforme do Homem-Aranha foi roubado. Aconteceu de tudo, eu acho, nesse filme, né? Impressionante. Dois seguranças da Sony foram presos por roubar 4 uniformes do Homem-Aranha. O cara fizeram a limpa e eu guardar lá de recordação em casa. Cada uniforme custava apenas $50 mil. Será que iam guardar em casa mesmo? E com cada história maluca, esse foi o primeiro filme do Homem-Aranha que possibilitou que vários filmes de super-heróis viessem depois, como os filmes da MCU e como o próprio Homem-Aranha do Tom Holland. Ele se tornou um clássico absoluto, dando sequência para Homem-Aranha 2, que é considerado ainda melhor. Mas pode falar um pouquinho aqui sobre Homem-Aranha 3?
Homem-Aranha 3 foi considerado o filme mais caro da história, até 2007. Ele custou 250 milhões de doletas. Mas isso é assunto para outro dia, porque eu volto com mais informações sobre Homem-Aranha, tudo que você quer saber. Deixa um comentário aqui embaixo sobre qual assunto você quer, o que você quer saber, exatamente tudo, que o canal é de vocês. Até mais!